Técnicos da Secretaria de Fazenda apreenderam dois caminhões com cargas irregulares de cerveja. Os veículos foram apreendidos no município de Barão de Grajaú. Nos veículos, 278 mil latas de cerveja, avaliadas em quase meio milhão de reais. As cervejas iriam para o estado do Pará. As cargas apreendidas transitavam com duas notas fiscais eletrônicas emitidas por uma empresa cadastrada no Regime Simples Nacional do Estado da Bahia e a outra empresa, né, do Estado de São Paulo. A Secretaria de Fazenda aqui do Maranhão está investigando se as cervejas seriam comercializadas sem o pagamento do ICMS aqui no Estado. Vamos agora aos indicadores econômicos desta terça-feira. A Bolsa de Valores caiu 0,3%, fechando a 63.866 pontos. O dólar também teve queda de 0,46% e foi cotado a R$ 3,10. Euro também queda de 0,21%, comercializado a R$ 3,39. A poupança, que vence amanhã, vai ter rendimento de 0,66%. Veja agora outras notícias que foram destaque nesta terça-feira. O pecuarista Aymar Costa Pinto foi apresentado na sede da Secretaria de Segurança Pública. Contra ele, havia um mandado de prisão preventiva por extorsão e ameaça. Ele já havia sido preso em julho deste ano, após praticar crimes de ameaças, posse ilegal de arma e usura. A Polícia Judiciária abriu um inquérito para apurar o envolvimento de Aymar como mandante de incendiar, de forma criminosa, uma das residências das vítimas. Um crime na porta de uma faculdade particular em São Luís aconteceu no final da manhã, no centro da cidade. Maione Santos Silva, de 21 anos, foi alvejado por disparos de armas de fogo após sair de uma audiência. A polícia investiga o caso e acredita que tenha sido um acerto de contas, já que a vítima tinha passagens pela polícia. Bem, notícia importante agora para quem tem entre 18 e 21 anos e quer tirar a primeira habilitação. Só até o dia 30 de outubro, domingo, poderá ser feita a inscrição para a CNH Jovem. Está bem aí o prazo, né? Ele não vai mais poder ser prorrogado. E a habilitação agora é fundamental até para quem pensa que não precisa, mas precisa sim, como os jovens que costumam utilizar as motos cinquentinhas, aquelas de cilindrada menor. Vamos com a repórter Aniele Pimentel, que vai trazer mais informações para a gente sobre isso. Oi, Aniele, boa noite para você. Até para essas motos agora vai ser preciso habilitação, não é isso? Boa noite, Pascoal. É isso sim, precisa correr, viu? Porque a partir do dia 1º de novembro, quem não tiver habilitação e for pego pilotando essa motinha aí, terá o veículo apreendido. No caso das autoescolas, ela tem até o dia 1º para adequar a frota para o uso de aulas práticas de habilitação. Agora, quanto ao prazo da CNH Jovem, a gente reforça que o programa vai conceder gratuitamente 3 mil carteiras nacionais de habilitação nas categorias A, B e AB. Para jovens com idade entre 18 e 21 anos que cursaram o ensino médio na rede pública de ensino. As 3 mil vagas serão distribuídas entre os inscritos com melhores pontuações no Exame Nacional do Ensino Médio, Enem. E o sorteio será realizado pela Caixa Econômica Federal. As inscrições podem ser feitas no site do Detran, o www.detran.ma.gov.br/CNHjovem. Eu volto com você, Pascoal, e até amanhã. Obrigado, Aniele. Boa noite, até amanhã. A edição desta terça-feira do Jornal da Guará termina agora. Mais notícias no portal guará.com, na tela do 23. Nosso jornalismo volta amanhã no Bom Dia Guará, às 6h15, com Hugo Reis e Daniela Bandeira. A todos uma excelente noite e até amanhã.